Vou contar para vocês uma fábula de Monteiro Lobato. O ratinho, o gato e o galo. Certa manhã, o ratinho saiu de sua toca pela primeira vez. Queria conhecer o mundo e travar relações com tantas coisas bonitas que seus amigos haviam lhe falado. Admirou a luz do sol, o verdor das plantas, a correnteza dos rios e as casas dos homens. De repente, se viu dentro de um quintal de uma casa na roça. Sim, senhor, é muito interessante isto. Examinou tudo, minuciosamente. Farejou a tulha de milho, a estrebaria e de repente viu um certo animal ali, deitado ao sol, sossegadamente. O ratinho se aproximou, cheirou, sem medo algum. De repente, apareceu um galo, que bateu as suas asas e cacarejou. Cucuricu! O ratinho, por um triz, não morre de susto. Arrepiou-se e saiu em disparada para sua toca. Chegando lá, foi contar para sua mãe a sua aventura do dia. Observei muita coisa interessante, mas nada me impressionou tanto como dois animais que vi lá no terreiro. Um era de pelo macio, olhar bondoso, seduziu-me logo. Devia ser um desses bons amigos da nossa gente. Pena que estava dormindo e não pude cumprimentá-lo. Já o outro, ai, que ainda me bate o coração. O outro era um bicho feroz, de penas amarelas, bico comprido e crista vermelha. E aspecto ameaçador. Bateu as asas e soltou um cucuricu, tamanho que quase caí de costa. Fugi com quantas pernas tinha. Imaginei que esse devia ser o terrível gato que faz tanta destruição ao nosso povo. A mamãe assustou-se e disse: "Como te enganas, meu filho? O bicho de pelo macio e ar bondoso que é o terrível gato. O outro é o galo, de bico comprido e crista rubra. Uma ave que nunca nos fez mal algum. As aparências enganam, mas aproveita a lição e fica sabendo que quem vê cara não vê coração."